Que la fête commence. Buonanotte a tutti, benvenuti in questo meraviglioso luogo che non conoscevo. L'unico che voglio dire è un parabéns enorme per i meravigliosi risultati del Brasile questo anno. Abbiamo tanto come le vendite, come l'aeroporto, il call center, realmente un parabéns enorme per questi risultati. Siamo con un 80% di progressione comparato con l'anno anteriore. As rotas nunca foram tão rentáveis como esse ano, as vendas diretas nunca foram tão crescentes como esse ano, o aeroporto terminou o mês de novembro com 100% de pontualidade perimetrescal, o que realmente é uma performance extraordinária.
especialmente sabendo todas as irregularidades de hein, les 747 do COI, hein, que arruinam um pouco a vida de vocês, e também os problemas de hoje do controle aéreo, que não sabemos quando vão terminar. O ano dos, então, como tivemos tão bons resultados, as expectativas da Casa Matriz para o ano que vem são enormes, mas acho que agora é tempo de festejar. Acho que o equipe, como se diz, o equipe de preparação, a comitiva da festa, preparou algumas surpresas para vocês essa noite. Assim que vamos passar imediatamente à coisa importante, que é o jantar, mas, mientras tanto, quero desejar para vocês muito bom Natal e muito feliz ano 2007. E também gostaria que o Jean-Louis falasse um pouco, porque é o primeiro festa de fim de ano aqui no Rio. Então, Jean-Louis, se você pode dizer algumas palavras, seria muito bem-vindo. Obrigada e passarei para se perguntar. Obrigado, Isabel. Ok, Isabel resumiu os resultados maravilhosos de Air Brasil hoje, que são um pouco graças a Deus e muito graças a vocês.